Mais um ano se finda e outro se anuncia, cheio de esperanças e de promessas de mudanças para melhor. Em 2023, muitas portas se fecharam e outras tantas se abriram. É tempo de agradecer e de renovar, mas especialmente de escolher a porta pela qual podemos entrar para que tenhamos uma vida plena. Jesus é aquele que bate na porta do nosso coração todos os dias. Ele acolhe nossa condição humana para nos perdoar e nos mostrar que somos muito além do que pensamos. Somos filhos de Deus. Acolher é olhar e demonstrar amor. É partilhar a vida em suas várias dimensões. É enxergar Cristo no outro. Todas as vezes que somos capazes de olhar o mundo com os olhos do coração, estamos mais perto de Jesus. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Ele é o médico, o remédio e a cura. Ele é o verdadeiro Natal. Abra a porta do seu coração e deixe Jesus entrar. Certamente, Deus fará um novo começo em sua vida. Noite feliz, holy night, Oshima, Deus de amor. Merry Christmas. Merry Christmas. Felicidades. Feliz Natal.